Qual é, galera? Tudo bem com vocês? Sou o Gui Shooter. Voltei, galera, com a continuação da gameplay de Dead Island. Vamos que vamos. Tá tirando ronco, é? Fingindo que estava dormindo. Toma! Pronto, agora sim. Passou a dormir definitivamente. Vou fazer essa missão secundária, galera. Essa aqui, ó, meu precioso. Ai, tem vários zumbis aqui. Estava no meio deles. Errou. Ai, agora me acertou. Safada. Toma. Errou. Agora me acertou. Não, me acertou não. Não, vem assim não. Vai, estamina, representa. Toma. Errou. Vem bufando assim. Vem, isso, bufa mais. Toma. Não bufa, não bufa mais. Não, vem assim não. Ai, eu caí. Safado, fez eu cair. Eu volto até tu. Vem cá. Onde nós estávamos? Te espancando. Errei. Que absurdo. Porra, desgraça. Isso. Eu acho que tem alguma missão secundária oculta por aqui. Em uma dessas duas casas. Não sei se é nessa aqui ou se é naquela ali. Não lembro. Não foi de primeira, nem de segunda. Agora vai. Anything will help. Claro que qualquer coisa me ajuda. Às vezes, galera, demora eu falar por causa que eu jogo concentradaço. Cartão ID. Cartão pessoal. Ah, não vou abrir essa outra porta não. Outra porta poder arrombá-la? Ai, na trave. Olá! Não! Me acertou, safado. Pegar uma bebida aqui. Pronto. Ah, tem uma caixa de arma aqui. Um vara com 21 de dano só, que miséria. Não vou pegar nada. Minha arma tá com 27 de dano. Vou pegar a mais, não a menos. Eu acho que é nessa outra casa aqui que deve ter alguém pra ajudar. Ai, a caixa de arma ali. Algumas eu lembro de cabeça, galera, mas outras eu não lembro. Opa, de nível verde. Isso aqui é essa alavanca. Pé de cabra. Just what I needed. Peguei esse mesmo. Arma ruim da porra. Deixa eu ir pra cá. Vem, vem. Errei. Acertei.
Vem assim não. Vem com faquinha assim não. É dentro dessa casa aqui. Tem que dar a volta. É aqui. Help me, please. Tem que tirar esse carro aqui. Certamente perderam o controle do carro e bateram ali. Ou colocaram de propósito para poder bloquear aqui a passagem, para não entrar nenhum zumbi. Prefiro ficar com a segunda opção. Calma aí. Já ajudo vocês. Deixa o primeiro lutear antes. O que está impedindo a passagem? Essa cadeira ridícula na minha frente? No chão? Não tinha visto? Não tinha olhado para baixo? Tava colocando para frente e não tava indo? Ai, peguei. O item do objetivo. Come on, brothers. Ataduras. O que você quer? Name's Roger, brothers. And this is my wife Jess. We were driving like a bat out of hell when I saw that broke down car. Part of me said, forget about it. But I couldn't. I couldn't do that and live with myself, so we stopped. To see if we could help. The driver must have been in shock or something because he threw himself at us like a crazy guy. I had to kill him. But this was self-defense. I was protecting myself. You gotta believe me. But you know what? He took a bite out of me, man. Shit. I think I got whatever he had. Or rabies. I don't know. Fuck. Who the hell knows? But can you get Jess out of here? If I start to lose it, I don't want to bloody hurt her. Pode deixar que eu tiro ela daqui. I'll see what I can do. Hey man, thanks. Should take her to the lighthouse. My brother James should be there. He'll take her in. Já vem já te buscar já. Deixa eu completar esse objetivo. Que eu tinha pego aqui o colar, o meu precioso. Vou lá entregar. Aí eu volto poder fazer esse outro objetivo. Entra aí, minha filha. Isso. Não tem como olhar pra trás. Como que eu vou manobrar essa bagaça? Aí tinha um zumbi atrás de mim. Já vou manobrar logo. Pronto. Pegar mais itens aqui. Dar uma luteada. Tem mais nada ali? Qual é, médico? Se eu passar aí. Let's open this up. Ah, man, Maggie was right. We can't just sit here and wait. Vai, pega. Interage. Toma, seu precioso. Yes. This is it. Oh, thank you so much. Here's the reward I promised. Thank you. Seu precioso colar. Opa, me deu um fatiador, cutelo. 67 de dano. Que bom. Mais uma arma. Não, comando errado. Ai, subi de nível. Tinha aparecido na minha tela. Eu não tinha me ligado. Qual que eu vou liberar aqui?
Espectro. É, esse espectro meio. É menos provável para chamar a atenção dos inimigos. Aí eu tenho que completar esse aqui, que são três, para poder liberar esse aqui que eu quero. No caso, essa, né? Não esse. Essa habilidade. Tem que ficar luteando, galera, porque quando eu avançar mais no jogo, eu vou precisar de itens de captação para poder craftar, colocar efeitos nas armas. Armas melhores que eu pegá-las. É por isso que eu tenho que ficar luteando por onde eu passar. Nem reparei se, se está no objetivo, não. Principal, não. Isso aqui é um Santo Valentino da Morte. Acho que é esse. Pelo menos essa missão não tinha. Ah, essa mesmo. Essa missão. Me bate não, tio. Valeu. Toma, vem assim não. Ah, e os zumbis respawnaram. Não vou perder tempo com eles, não. Tem que estacionar o carro nessa marcação vermelha. Vem, menina. Suba no carro. Entra aqui. Suba no carro? Não, entra, né? Subiram. É no lado de fora. Toma. Vem contra o meu carro pra tu ver só. Quero atropelá-los, não. Quero matá-los. Aproveitar que eles vão ficar querendo bater nela. Não, não. Minha arma gastou. Tchau. Toma. Isso, querem bater no carro? Continua batendo aí, que eu bato em vocês. Ah, estamina, qual foi? Representa, vai. Enche logo, bagaça. Toma. Tem mais isso. Isso. Ainda não morreu. Tchau. Ai, faquinha. Ah, não quero pegar faca não. Ah, 82 de dano. Ah, vou pegar. Não gosto de jogar com faca. Mas 82 de dano já é um dano considerável. Pelo menos aqui no começo. Isso. Destruiu o vidro. No para-brisa. Deixa eu aproveitar. Não. Tem que relembrar aqui o comando. Ah, vou descartar a arma aqui dentro do carro. Opa, liberei mais espaço no inventário de armas aqui. Mais esses dois. Vou descartar esta arma mesmo dentro do carro. Tchau. Ah, não. Ah, depois eu descarto. Tem que sair do carro, se não me engano. Toma. Ficou amassadinho. Tem várias bolsas de loot isso aqui. Maybe there's something inside. Várias bagagens. Tem mais aqui? Lembra que tem uma caixa de arma aqui perto, aqui, ó. Aqui, na traseira desse carro.
Ah, 36 de dano. Vou pegar. Só dano. É baixíssimo. Que bosta. Já é pra me ter descartado a arma, esqueci. Normal. Ó! Agora vou descartá-la. Até que fim apertei o comando correto dessa vez. Pronto, descartei. A próxima. Essa mesmo, com 36 de dano. Isso aqui, 44. Vem pra cá pra cima. E agora sim, o pé de cabra com 46 de dano. Vem pra cá pra cima. Pra aqui pro lado direito. Pronto. Lembra que tem uma caixa de arma aqui em cima? Uma outra caixa de arma. Só não sei se ela tem nível pra poder abri-la. Não tem. Ah, não, 29 de dano. Vou pegar não. Chega e fica pegando armas abaixo de 30 de dano. Toma. Dead and done. Ai, toma também, vai tomar. Ai, bati. Com a traseira do carro, não tem como olhar pra trás. Tô chegando. Pronto. Você está em segurança agora? There are people living in the lighthouse? I can't believe you're alive. Thank you. Can you check on my husband? Opa, faca dupla, 79 de dano, mas não queria faca. Que bosta. Ah, esse aqui é um vendedor. Vou comprar nada não? James will probably want to talk to you first. Tu tava falando sozinho aí, cara. Nem te dei atenção. He's in the back there. You should go talk to him. Nova área segura. James is at the top of the lighthouse. Go see him. Calma aí, já falo contigo já, cara. Quero interagir com o Tchê aqui. Ai, peguei um cano sem querer. Não? Um tubo. Vai, lá pra baixo. Descarta isso. Talk to James first. He's the one in charge. Tá, primeiro eu vou falar com o cara que vocês querem que eu fale. Holy shit, you're alive? I'm James. You don't know me, but I sure remember you. Me and Cinnamoy had a slight difference of opinion. He wanted to stay put and wait for help. I wanted to get the hell out of there. So I got the hell out. Now, we're working on setting up the lighthouse to signal for assistance. We sure could use your help. Definitely. Now, if you want to get off this island with the rest of us, go talk to my people. See what you can do to help, okay? Ok, coroa. Agora sim, posso interagir com os outros NPCs que tem aqui? We followed James to this lighthouse so we could send out an SOS signal using the lamp. But there's something wrong with the power. Marcus went to check the two transformers powering the lighthouse, but he's been gone for hours. Someone needs to see what's happened to him and try to get the power back on. Those things can't do to you what they can do to us. Maybe you can help us. Yes. All right. Good. The transformers are in the northern part of the gold bungalow area. If you can get the power back on, I'll let you into the storage shed. I'm Darvin, by the way.
Nossa, a missão desse cara. A missão dele tá bem longe. Não vou agora não fazer a missão dele. Bateu na porta do céu, acho que é do cara anterior. E você também? Steven is looking for me. Oh, I wish he had come with us. I'm worried about him. Could you please tell him that if you see him, that I miss him and I wish you were here with me right now. Ah, essa é a Maggie. Que eu tinha que encontrá-la. Cadê aqui a missão? A missão dela. Ah, aqui mesmo, perdidos. Agora tem que voltar até ele. O que é que você quer? Her name's Linda. She got beat up pretty bad out there. I don't even know how she managed to make it here. Probably made it on sheer adrenaline. She needs painkillers and bandages. Can you see if you can find some? Sure. Thank you. There's a wrecked ambulance on the road to the bungalows and medical supplies in the lifeguard tower. I'm pretty sure you can find painkillers and bandages either place. Maybe there's a rescue car on the beach. Try to worry, okay? She's really suffering. I think that analgesico pra ele. That is exactly what I needed. Thank you. You just saved this girl's life. Eu peguei aqui um projeto de bomba. Que beleza. Galera, às vezes eu tenho uma dificuldade aqui de ver, porque eu esqueci de fechar a janela aqui do quarto. Tá batendo uma claridade danada aqui na TV, no lado direito da tela. Então peço humildemente aí que vocês tenham, desconsiderem quando eu vejo que eu dou uma vacilada em ver o objetivo no minimapa. É por causa disso. Eu tenho que fechar a cortina, que tem blackout, eu esqueci de fechá-la. O que você quer? I was in contact with the pilots of that plane that went down. It was full of passengers, and they said they were making an emergency landing near the edge of the jungle. I lost contact with them after that, but if they landed that plane safely, maybe we can use it to get the hell off this island. I'll see what I can do. Hey, that plane might be our ticket out of here. Tem mais um NPC aqui, agora que eu vi, galera, no minimapa. Que eu deixei interagir com ele, eu acho que tá aqui em cima. Esse aqui, ó. Hey, come a little closer. Unlike Cinnamoy and his crew, we're not content to sit in our butts and hope that help's on its way. We're more proactive, you know? Farther up the coast, there's a couple shipwrecks. The result of that monsoon that came through. I'm thinking they might have supplies, including signal flares. When help finally does get here, like maybe the military, we need a way to let them know where we are. You interested in a little salvage work? Yes. Good. And when help finally does get here, and we get their attention, I guarantee a first spot on the chopper. Foi justamente esse NPC, galera, que eu tinha esquecido de interagir com ele por causa da claridade. Eu não tinha visto no minimapa. Não lembrava dele. E também não tinha visto no mapa. No minimapa, melhor dizendo. Por causa do reflexo da claridade. Agora eu vou fazer essa missão aqui. Finalizá-la. Não, perdidos. Que eu tenho que voltar lá pra torre, galera. Do guarda-viva. Salva-vidas. Isso aqui, ó. Mas aí eu não preciso ir de carro, no caso. Agora tem um atalho aqui na parede, ó. Esse mapa aqui, ó. É só vir aqui, ó. Torre de socorro. Pronto. Só confirmar. Já aparece aqui. Só não tem um carro aqui pra poder ir até lá. Mas aí vou me teleportar de novo pra lá pelo atalho. E aí vai ficar tudo sussa. Tudo de boa. You found her? They're still here. Fuck it then, I'm out of here. Me deu só grana. Essa miséria de 46 conto. Deixa eu ver qual missão que eu vou fazer agora. Assuntos de família. Essa é muito longe, lá em cima no mapa. Quando eu for pra lá eu farei ela. Conto de fadas.
Não, sentido oposto. Não vou pra lá agora. Tem fogo? Ih, longe também. Sonâmbulo. Apesar, galera, deixa eu fazer o correto aqui. Porque eu tô vendo as missões. A distância dela, as distâncias delas, beleza? Que elas estão longe de mim, mas não é pra mim estar aqui. É para eu estar lá onde eu me teleportei. Que aí eu tenho que interagir com esse mapa aqui, ó. Pra poder... Fica quietinho aí, ô coroa. Pra poder voltar pra lá, pro farol. Pronto, agora sim. Algumas missões aqui vão estar mais pertas, mais próximas. Essa aqui eu acho que tem fogo, eu acho que é que fica aqui perto. Ah, aqui fica aqui perto, posso ir lá. Deixa eu ver essa aqui, sonâmbulo. Não apareceu a marcação no mapa. Ah, eu tenho que chegar na selva. Essa missão aqui é na selva, no mapa da selva. Bateu na porta do céu. Tem que ajudar as pessoas que estão aqui, nesse farol. Se eu não me engano é isso. Um raio de esperança. Ah, lá pra baixo? Não. Do pó às cinzas. Fica aqui perto. Olha lá. Mais perto. Isso aqui é uma das missões que irei liberar a continuidade na primária. Essa aqui, ó. Primária. Quando eu fizer essa e essa outra aqui no ar. Essa no ar aqui. Fica aqui dentro. Sendo que eu acho que eu não vou conseguir fazê-la agora. Deixa eu ver. Aqui eu tenho que fazer a missão desse cara aqui. Que aí eu vou liberar essa porta aqui. E o que eu tenho que pegar dessa missão secundária que está selecionada fica atrás dessa porta. E aí eu tenho que fazer essa missão do Darwin. Acho que é Darwin, sei lá. Deixa eu ver qual. Onde ele está aqui. Isso aqui mesmo. Ah, lá embaixo. Pior que eu tenho que fazer, galera. Pior que eu tenho que ir lá. Que bosta. Vou ter que ir lá pra poder liberar essa porta. Eu tenho que avançar na missão primária, senão eu não vou conseguir avançar. O carro que tava aqui, que eu tinha parado aqui com a donzela, né, que eu a trouxe. Desapareceu. Fazer o que, né? Desapareceu ao ter carregado o jogo. Quando eu interagi com o mapa do Atari, aí carregou o jogo e o carro desapareceu. No jogo só ficam parados carros que são permanentes no mapa. Opa! A vidraça destruiu. O para-brisa distraiu, melhor dizendo. Vou por aqui. Opa. Isso, beija a madeira aí. Quer também? Toma. Toma a bicuda na bunda. Isso, beba água. E agora morra. Nem sei se eu tinha perdido a vitalidade. Peguei meio que sem querer. Olha lá. Tomou no bumbum. I did some damage. Ah, vai levantar não. Continua no chão.
E morto. Isso aí. Ai, que delícia. Estourei o crânio dele. Ai, apertei o comando errado. Que isso? Cancelou quando eu apertei interagir com o comando. É, apertei o comando errado. Aí cancelou aqui. Opa! De primeira, que beleza. Tá se transformando, né? Eu acabo com o teu sofrimento. Apertei de novo o comando errado. Ah, tá. É embaixo. You gotta take this insulin to my brother, Danny. He needs it. He's in bungalow 14. Please. Yes. Good. Look, you better go. He's running out of time. É outra missão secundária. Tinha apertado o comando errado. É o direcional para baixo que liga e desliga a lanterna. Eu tinha apertado o comando para cima. Daqui do direcional. No controle do Xbox One, que é por onde eu jogo. Fica no chão, filho. Fica aí no chão quietinho. Comandando ninguém. Toma. Tu quer? Pegar quem, cara? Tu é malandro aonde? Tu acha que é malandro? Errou! Não! Tarado! Canibal! Não me mordeu dessa vez. Ah, galera, tem uma caixa de armas bem pra cá, ó. Mas essa precisa de ter habilidade. Acho que é nível 2 ou 3. Atrás dessa porta aqui, se eu não me engano. Que agora eu acho que ela agora não tá acessível. Eu acho que depois. Opa, ideia aqui. Acho que depois ela vai ficar meio aberta, uma brecha, sei lá. Não lembro exato. Mas tem como dar a volta por aqui, pelo menos quando eu jogava, na época que eu jogava, tinha como dar a volta por aqui. Aqui, ó. Cadê? Prontinho. Cheguei aqui na caixa. Aqui, ó. Preciso ter nível 3. Essa caixa vermelha é nível 3. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês no mapa. Pra vocês saberem. Quem já tiver liberado o nível 3 da habilidade pra arrombar. Abrir. Arrombar não. Abrir as caixas. Vai conseguir abrir essa caixa aqui na boa. Fica bem aqui, ó. É como eu tinha dito, essa porta aqui mais pra frente vai estar meio aquele armário que tá lá de dentro impedindo dela ser aberta. Ela não vai ficar aberta, galera, mas vai ficar com uma brecha que dá pra poder passar de lado. Sendo que eu usei o atalho ali que vocês viram aqui no meio da moita. Aí eu vim pra cá. Agora é só correr aqui, pular em cima dessas pedras e voltar ali pra escada. Vai! Tá presa, menina! Como tu se meteu aí? Quis atrás de mim? Ai, minha arma, galera! Acabou! Eu não tinha visto por causa da claridade da tela, galera. Que a arma tinha acabado. Não, essa não, essa aqui. Vê se não. Por isso que eu reparei. Ai, que delícia também. Perdeu o crânio. É por isso, galera, que eu tava batendo nela, não tava tirando dano. Aí eu olhei aqui, saí de perto do microfone. Que nem eu fiz agora, eu olhei. Vi que tava. Não, comando errado. É. Sem durabilidade. No caso, a arma que eu gastei. Qual é o próximo dano agora? A próxima arma com o próximo dano. Essa aqui, eu sou com inglês. 55 de dano. Esse cara, não. Pô, o ruim é isso. Aceitar uma outra missão secundária muda automaticamente. Não nessa aqui, não. Não, no ar. Não é? Não! Sua besta. É do aquele carinha que fica na porta da do bagulho lá. Já me perdi da missão do cara. Mas esse aqui é um raio de esperança. Não é tão longe? Não tão longe assim. Tem essas caveiras aqui que é alguém pedindo ajuda.
Deve ser alguém pedindo arrego. Vou ignorar esses zumbis aqui. Eu não tinha vindo aqui. Oh, que delícia. Perdi o crânio também. Ai, ai. Ai, o zumbi tentou levantar aqui, galera. Ele meio que... What the fuck? Como que essa porra apareceu atrás de mim? Do nada, tinha nenhum zumbi atrás de mim. Ai, perdeu o crânio também, que delícia. Aí, ó, levantar, galera. Se vocês voltarem o vídeo, ele meio que tropeçou na cadeira aqui. Caiu e morreu sozinho. Quando eu bati nele, ele já tinha morrido. Já estava morto, safado. Morreu sozinho. Eu já tinha vindo aqui, se eu não me engano, na gameplay anterior. Opa! Que beleza. De primeiro de novo. Sorry. Que eu continue sempre assim. Ah, aqui atrás tem a caixa de arma. Você aqui precisa ter nível liberado. Maybe there's something in here. Pra poder abrir a caixa. Não, vou ignorar esses zumbis. Mais um aqui no chão. Vou ignorá-los. Quero ir direto para o objetivo. Oi! Cheguei! Toma! Toma mais isso! Não é assim não! Ai! Ai, fiquei no meio da moita! Não posso ficar aqui não, vou morrer! Ai, minha estamina! Me deixou na mão, tô vendo pra onde eu tenho que ir, cara! Eu fiquei preso! Ai! Ai, fui pro meio da moita e me perdi lá dentro, galera! Ai, galera, quase que eu morri! Tava sem estamina, vai! Mata logo! Eu não tinha visto, galera, que eu fiquei sem estamina, eu me desesperei! Aí quando eu fugi, vim pra cá, pro meio dessa moita aqui. Aí eu me perdi aqui no meio dela. Não! Errou! Tô com pouca vitalidade! Deixa eu pegar aqui a cura. Essa bebida. Quero morrer agora no começo não. No começo do jogo não. Toma! Name's Marcus. I was fixing this piece of shit when these things came out of nowhere. See if you can get that other transformer back online while I finish fixing this one. Go! Tá, eu vou continuar fazendo sua missão secundária. Mas galera, vou dar uma pausada aqui, uma parada, vou encerrar essa gameplay e voltarei em breve, galera, na continuação dessa gameplay, na missão desse cara aqui. Até breve, galera, na continuação dessa gameplay. Tamo junto e até lá.